Fala aí, família, tudo bom? Pergunta do Guilherme Schneider, do Rio Grande do Sul, acho que Lajeado. Beijão, Guilherme, obrigado pela pergunta. E essa pergunta foi pelo WhatsApp. Mas eu peço a vocês, galera, se vocês quiserem mandar uma pergunta para mim no Sepúlveda Responde, que é esse quadro aqui, de volta depois de um tempão, manda pro e-mail falecom@chicosepulveda.com.br. Manda a tua pergunta que eu vou fazer um vídeo respondendo. Então manda teu e-mail lá, falecom@chicosepulveda.com.br, e com muito prazer eu respondo a sua pergunta, a sua dúvida. Vamos lá, o Guilherme ele faz uma pergunta muito interessante. Ele tem um MT-07 e ele está muito satisfeito com o MT-07. E ele pergunta, ele faz duas perguntas. Por que que a MT-07 é uma moto que não tem tecnologia embarcada? E por que que a Yamaha Picolé de Chuchu não traz as variantes da linha MT de menor cilindrada para o Brasil, né? As de baixa cilindrada, a MT-15, a MT-125, que tem lá na Ásia. Schneider, primeiro, muito obrigado pela mensagem, valeu. Fico grato pela confiança e pelo carinho. E é o seguinte, cara, a Picolé de Chuchu, ele tem uma estratégia que eu acho interessante num ponto, mas em outro eu não concordo muito, cara. Não tá acendendo a luz do neutro. Voltou da revisão, não tá acendendo a luz do neutro. Caraca, velho. Vou levar lá de novo pra ver por que que não tá acendendo a luz do neutro. E é o seguinte, Schneider, a MT-07, a linha MT foi uma decisão que o Picolé de Chuchu teve, e eu acredito que muito acertada, de tirar as motos 4 cilindros de linha e seguir a tendência aí de motos bicilíndricas e tricilíndricas. A exemplo da MT-07, da MT-03, a MT-09, que é tricilíndrica. Então ele decidiu sair dessa linha de 4 cilindros aqui no Brasil, a XJ6, que já estava fora de linha lá na Europa há um tempo. E que brasileira que gosta de moto 4 cilindros, tá? Moto 4 cilindros, ela é cara para se produzir, ela é cara para se manter, e é uma moto pouco eficiente quando a gente fala de consumo de combustível, e também é uma moto complicada para você manter aí as emissões de poluentes e tal. E também a estratégia do Picolé de Chuchu de fazer motos aí bicilíndricas mais eficientes e mais torcudas com a linha MT. E é o seguinte, eu concordo muito, eu já fiz até um vídeo falando que eu acho muito interessante, e eu concordo com essa estratégia do Picolé de Chuchu de seguir com essa linha de motos bicilíndricas. Acho que é o futuro, né? As motos bicilíndricas é que vão dominar no futuro o mercado, assim como já estão, pela sua eficiência, pelo seu baixo custo de manutenção comparado às 4 cilindros. Então acho que foi muito acertada nesse ponto a estratégia do Picolé de Chuchu de tirar os 4 cilindros de linha aqui no Brasil, que já tinha feito. Claro que existem motos mais as super esportivas, enfim, lá fora tem também, mas é uma tendência mundial do Picolé de Chuchu de manter suas motos aí de gama média. Eu não estou falando das de baixa cilindrada, mas a de gama média, com bicilíndricas. E aí vem a pergunta do Schneider: mas por que que a MT-07 não tem nenhuma tecnologia embarcada? Somente ABS. Enquanto a própria MT-03, a nova, tem suspensão invertida na dianteira, tem ABS, é bicilíndrica. Por que que a MT-07 não tem essas coisas, né? E no caso, pelo fato até de ser uma moto 690 cilindradas, aí sou eu que estou falando, tá? Não é o Schneider. Mas também não vem nem com controle de tração, sendo que motos da sua categoria já possuem.
E eu digo, o picolé de chuchu é muito estranho em algumas estratégias. Ele acerta, mas ele caga no pau, né? Dá essas cagadas. Principalmente com excelente MT-07. Vocês sabem que eu já tive um MT-07. Conheço bem essa moto. É uma moto excelente. É uma moto que ela tem um comportamento no meio urbano de moto 250 cilindradas. É uma moto leve, torcuda, 7 kg de torque, né? 6.9. É uma moto com 72 cavalos, se não me engano, tá, pessoal? Posso estar errado, pode ter 71, mas vou falar 72. Os coxinhas aí, os bunda mole vão ficar dizendo: ah, não sabe, fica falando zerda. Tá bom, fi, faz melhor do que eu faço, tá? De cabeça aqui, pilotando a moto e falando um pouquinho da ficha técnica. Olha, usando buzina de rally, hein? Então, é uma moto. É uma moto boa. Bem rápida no trânsito, levinha. Ela tem comportamento de 250, mas agressiva como uma MT-07. Com esse motor crossplane, incrível, galera. Incrível. Motor crossplane é outra coisa. O som é diferente. O torque é... A moto é muito boa. O que eu não gosto dessa moto, que é a coisa que me deixou muito decepcionado com o MT-07, é a suspensão, que é uma merda, uma zerda. E eu achava que ela tinha um torque melhor em baixa, e ela não tem. O torque dela, ela tem um torque legal a partir de 2.500, 3.000 giros. Antes disso ela é bem chatinha, ela fica dando coice. Mas ok, tudo bem, isso não tira o brilho, mas em relação à suspensão, claro, o banco, né? O banco dela não é confortável, poderia ser um banco mais confortável e só, tá? Mas a suspensão para mim é o pior, porque é muito mole, né? Muito soft para pessoas mais pesadas e até pessoas que têm um peso ok para um brasileiro. Não tô falando de gente que pesa 50 quilos e 60 quilos. Para quem é muito leve, a suspensão é beleza, mas pessoas aí acima de 80 quilos, elas percebem que a suspensão é muito mole. E isso não traz um conforto e segurança lá em curvas. É esse meu ponto. Mas, galera, picolé de chuchu faz uma escolha de não colocar um controle de tração e de não rechear essa moto com pelo menos esse controle de tração, que é uma moto pensada para a Europa. E aí, se vocês conversarem com europeus, cara, essa moto é moto de moto de entregador, galera. Lá na Inglaterra, exemplo, a galera que faz entrega usa MT-07. Claro que a grande maioria usa scooter, usa moto aí mais em conta, mas tem muita gente que faz entrega de 07, galera. Então lá é uma moto muito barata, é uma moto muito em conta, é uma moto acessível, uma das mais acessíveis aí do picolé de chuchu, de gama média, vamos chamar a gama média, tá? Igual as celulares. Mas nessa faixa aí de média cilindrada, média alta. Então é uma moto pensada no custo-benefício, não para o Brasil, porque, galera, essa moto não tem custo-benefício no Brasil. A moto custa 40 paus. Não tem nenhum custo-benefício. Mas na Europa ela é uma moto acessível. Ela é uma moto pra galera de classe média. Então é uma moto que eles tiveram que rapar tudo que podia deixar ela mais cara e deixar mais acessível. E aí fizeram o quê? Tiraram o controle de tração, deixaram a moto pelada. Não tem nem uma suspensão invertida para deixar ela mais confortável. Nem isso tem, porque tudo isso encarece. Ah, tio Chico, por que então na MT-03? Galera, a MT-03 é uma é uma parada que nem eu entendo. Porque até mesmo pra Europa é uma moto beberrona. É uma moto cara. Nem vale a pena a MT-03 lá fora. Nem vale. É melhor ter uma 07. Eu não entendo. Juro pra vocês, eu não entendo a MT-03. Então, deixo aí pra vocês, especialistas, quem quiser fazer uma dissertação aí defendendo a causa da MT-03, explicando o motivo da existência dessa moto. Deixa aí seu comentário. Mas eu desisti de entender por que existe essa josta. Mas a MT-07 é sim uma moto de custo-benefício. Então, ela não foi pensada para o Brasil, ela foi pensada para a Europa.
Então na Europa é uma moto que, se você colocasse um controle de tração e a suspensão invertida, ela ia ficar muito cara. Então eles deixaram a moto pelada. A Tio Chico e a T7 tem a mesma mecânica da MT-07. É pelada também, mas aí é uma outra cagada. Os caras pensaram em fazer uma moto de off-road, né? Teneré 700. Então até o argumento deles é: pra que colocar controle de tração se é uma moto off-road? Aí nós vamos para a Tracer 700. E aí confesso a vocês, vou pedir ajuda. Eu não sei, vou pedir ajuda para vocês. Não sei se a Tracer, ela tem controle de tração. Por favor, galera, deixa aí no comentário. Eu não na realidade, eu não lembro. Porque eu lembro que eu fiz matéria sobre a Tracer, mas não lembro se ela tem controle de tração. Confesso para vocês, não lembro mesmo. E aí a Tracer é uma moto que duvido que venha pro Brasil, porque ela vai chegar por quanto? 60 mil? Imagina. Se a, sei lá, 50 mil, 60 não, 50. Se a MT-07 já custa 40, a Tracer, que é a versão crossover, né, da Teneré e da MT-07, vai chegar a 50. No mínimo, no mínimo. Se não por 55, 60, cola chuchu é doido. Então essa moto é inviável aqui pro mercado brasileiro. Então os caras, eles simplesmente não trazem. Eles ignoram, não trazem. Vão trazer a Teneré 700, porque o nome Teneré é muito forte. É apelativo, né? Vende. Só o nome Teneré vende. Então por isso que eles vão trazer a Teneré e não vão trazer a Tracer. Tracer 700 pode tomar o mercado da Tracer 900. E a Tracer 900, para o Picolé de Chuchu Brasil, é mais lucrativo. Eles ganham mais, eles lucram mais, porque é uma moto mais cara. Quanto mais cara a moto, maior o lucro para eles. Então por isso que eles não vão trazer a MT-07, a Tracer 700, porque vai tirar as vendas da Tracer 900. E aí é uma questão mercadológica. Por isso que eles não colocam algumas motos que lá na Europa tem. E aí por que que a Europa tem aqui não tem? Ah, galera, aí é uma questão mercadológica da Europa, que eu não vou dar aula de mercado aqui pra vocês. Isso aqui é um vídeo curto. Mas um dia a gente pode fazer até um debate numa live, aí eu chamar especialistas de mercado para poder explicar toda a questão mercadológica do Brasil e da Europa. Mas esse não é o caso. Então, por questões mercadológicas, aqui no Brasil não vem a Tracer. Seria uma boa? Seria uma ótima. Seria uma ótima, mas não vem. Então, eu digo para vocês, é uma estratégia de mercado deixar a MT-07 pelada, porque para a Yamaha Global, tá? Globo. Ela sai mais barato para produzir e eles lucram mais. Então, se eles colocarem muita tecnologia embarcada nessa moto, vai ficar cara. E vai deixar de ser interessante, principalmente na Europa. Poderiam trazer uma versão aqui pro Brasil com controle de tração? Pra que, se na Europa não tem? Brasil é... Galera, Brasil é... A gente recebe o refúgio da Europa, galera. Então Brasil não é referência pra mudar nada, né? Enfim, pessoal, essa é a minha resposta em relação ao Schneider. Em relação à MT-07, é uma questão de mercado e custo-benefício da moto, principalmente na questão de produção. Agora, por que que o Picolé de Chuchu não traz as de baixa cilindrada, né? A linha MT-125, a MT-15. Por que que não traz essas motos? Pô, cara, não tá acendendo a luz da injeção ou a luz do neutro. Chatão isso, velho. Às vezes é uma bobagem. Uma bobagemzinha. Mas amanhã eu vou mandar mensagem pra eles. Por uma questão também de mercado. Essas motos, elas são vendidas principalmente na Ásia. São motos feitas para o mercado asiático. Porque lá na Ásia, as motos de baixa cilindrada, elas têm um incentivo fiscal. Então os impostos, eles são menores. E os países asiáticos, eles incentivam mais que a população compre motocicletas de baixa cilindrada. Então os impostos de motos acima de 250 são muito altos lá na Ásia. Por isso que você vê
lançamentos incríveis na faixa até 250, 300 cilindradas em países asiáticos, exatamente porque existe todo um incentivo fiscal para venda dessas motos, né, para produção e venda dessas motos. Vou citar o exemplo da Kawasaki 250 4 cilindros, que é uma moto inimaginável aqui no Brasil, né? Quem é que vai imaginar uma moto 4 cilindros, 250 cilindradas aqui no Brasil? Não vai imaginar. Por quê? Porque ela não vai vender, galera. Por isso que essa moto nunca virá para cá. No estado que nós estamos de impostos, não virá nunca. Mas lá na Ásia essa moto funciona. Por quê? Porque os impostos para motos até 250 ou 300, eu não me recordo, são impostos menores. Então se criam, há um incentivo de desenvolvimento desse tipo de motocicleta para esses países asiáticos. Então por isso, aqui no Brasil nós não temos nenhum tipo de política já em prática, né, de motos de baixa cilindrada com desconto ou isenção de imposto, o que quer que seja. Existe uma lei tramitando no Congresso, né, para que haja um desconto ou uma isenção ou uma diminuição dos impostos para motos até 160 cilindradas. Mas é uma proposta, né, está tramitando, sabe? Uma proposta, seria bom para o mercado? Seria ótimo. Seria bom para quem tem menos grana? Com certeza. E é por isso então que essas motos não vêm para cá, para o Brasil. Outra coisa, o Picolé de Chuchu não é doido de trazer uma MT-125, que vai trazer aí, vai ter que mudar a planta de produção, vai ter que ter gasto, um monte de gasto para poder trazer uma moto dessa. E aí vai acontecer que eles vão perder vendas da Factor, da Fazer, né, dessas motos, que já são motos que já estão com projeto pago, tá tudo certo, é lucro, é só lucro, não pagam royalties, porque essas motos eles vão ter que pagar royalties, né, que são os direitos da moto, né, para Yamaha, desculpa, vão ter que pagar para Yamaha os royalties. Então tem todos esses complicadores. E é óbvio, outra questão mercadológica, óbvio que o Picolé de Chuchu não trará essas motos para cá, porque já existem motos com projeto pago e dando lucro, que são as motos de baixa cilindrada, motor 150, Fazer e a Factor 150 e a própria 125 também. Ok? Espero ter ajudado aí o Schneider, tirado sua dúvida, Schneider. E também peço para que você que me acompanha aqui entra no debate, dá sua opinião, coloca aí sua opinião, por que que você acha que a MT-07 é tão pelada assim, que não tem eletrônica embarcada, tecnologia embarcada, por que que o Picolé de Chuchu não traz essas motos de baixa. Deixa aí seu comentário, tá? Isso aqui é um debate, eu tô dando a minha opinião, deixa a sua, respeitando a minha, e eu acho que é assim que a gente troca ideia, né? Tá bom? Um beijo pra vocês. Não esquece, deixa o joinha, é importante pra caramba. Se você gostou do conteúdo, me segue lá no Instagram, @ChicoSepúlveda. Seja apoiador do canal. Vai aqui na descrição, tem o apoia.se/ChicoSepúlveda. Seja apoiador do canal. E por último, não menos importante, vamos ajudar a Laurinha. Participe da campanha Salve a Laurinha. Vamos salvar a vida desse bebê. A Laurinha tem um aninho e ela tem AME, que é atrofia muscular espinhal, uma doença degenerativa cruel. E ela precisa da nossa ajuda. E a gente está fazendo essa campanha para que ela possa tomar a medicação mais cara do mundo, que custa 12 milhões de reais. Então, se você puder ajudar com qualquer quantia, vai lá no site, doa, faz a sua contribuição para salvar a vida desse bebê. Tá bom? Um beijo. Muito obrigado pela audiência de vocês todos. Pelo carinho também. Valeu, beijão. Chiquinha tá de volta, hein?